Mas capítulo é só da Tesla. Claro que as baterias de íons, usa para alimentar o carro, ajudaria a minimizar o problema de câmbio, mas ainda não é o suficiente. O chuveiro mesmo quando a tenha tem ler. Satisfeito com os resultados, resolveu comprar 3% da Tesla por preço de 50 mil dólares. Além da grana, isso significou muito para a Tesla. Afinal, uma das montadoras mais tradicionais do mundo, o que diz respeito à carro de combustão, estava investindo e confiando neles. Era como se o tradicional mercado começasse a aceitar várias mudanças para quem quisesse chegar. O dinheiro foi o suficiente para que ele conseguisse manter a Tesla em 2010, com o Departamento de Energia dos Estados Unidos. O dinheiro foi suficiente para manter a Tesla em 2010, 50 milhões de dólares. A Tesla em 2010, com o Departamento de Energia dos Estados Unidos, afirmou que há tanto tempo buscado. De uma única vez a Tesla gastado mais 475 mil dólares, resolveu todos os problemas de dinheiro do lançamento. Agora está ao quarto lado, só voltava uma coisa à fábrica. Ele já tinha o dinheiro. 50 milhões investidos na Tesla Motors, 50 milhões investidos através da montadora alemã, né? Achando insuficiente a parte de íons em relação ao caixa de câmbio, achou muito suficiente, muito precário. Resolveu comprar 10% das ações da Tesla por 50 milhões de dólares. Até agora estava ganhando 50 milhões no caixa. 50 milhões de caixa e mais tarde conseguiu um empréstimo de 475 milhões de dólares de empréstimo. Até aí estava tudo bem, tudo ok, beleza. Só ficou faltando uma coisa à fábrica. Aonde ele ia achar um lugar para a aplicação do produto? É aí que veio a solução. E ele fez de uma forma bastante irônica. Através da mesma crise de 2008, que até então tinha bastado todos os investidores quanto a Tesla mais precisava de dinheiro. Foi em meio a esse período conturbado de 2008 na economia, a crise de 2008, Nesse meio conturbado da economia, a crise de 2008, que ela encontrou a NUMI, ou a New Unity Motors Manufacturing Incorporated, uma fábrica completinha de veículos criada pela General Motors, Chevrolet no Brasil, Toyota em Fremont, Califórnia, Tensoba. Com a avalanche de números negativos da venda de carros,
Com avalanche no negativo na frente de carros, a Toyota e a GM se viram forçadas a reduzir a produção, interromper a atividade na fábrica. Por causa da crise de 2008, que teve uma avalanche de vendas negativas de carros da Toyota e a GM, que foram obrigadas a reduzir gastos, reduzir atividade na prática. Foi uma demissão em massa, consequência da crise. Já não se vendiam carros suficientes para manter uma montadora lá. Quem se deu bem na história durante a crise de 2008? Quem se deu bem foi a Tesla, que em outubro de 2010 comprou um parque de mais de 5 km² por apenas 40 mil dólares. A Tesla, em 2000, até por fim, se deu bem, que quando em outubro de 2008 conseguiu comprar um parque de 5 km² por 40 milhões de dólares. Em seu auge, ele valia mais de 1 bilhão. O local se chama Tesla Factory e emprega 10 mil pessoas na montagem de veículos. Apenas 10 mil pessoas conseguiu comprar. Em outubro de 2010, a Tesla conseguiu comprar um parque de mais 5 km² por apenas 40 milhões de dólares, chamado Tesla Factory. No acordo, ainda ficou decidido que a Toyota investirá 50 milhões de dólares na montadora de Elon Musk em troca de 2,5% da empresa. Pronto, a Tesla havia comprado uma fábrica com todo o maquinário para corte e montagem de metal e outro equipamento quase de graça, e ainda aproveitava para colocar uma grana na conta. 475 milhões de dólares de empréstimo é muita coisa, não? Com um dispositivo de luxo, fintindo legal para o seu preço, que é o caso do meio do carro elétrico, né? Com um dispositivo de luxo, vendendo legal para o seu preço, de acordo com o preço, com o modelo pronto, modelo S, para entrar em produção e com nova fábrica. Um parque temático de 5 mil metros quadrados. Chamado de Tesla Factory. Temático, transformado Tesla Factory. Uma nova fábrica que iria congregar, o conselho não teve dúvida. Esse era o momento ideal para Tesla abrir o capital. Ele não particularmente odiava isso. É verdade, pois mesmo que fosse o acionista majoritário, Elon Musk, acionista majoritário da empresa, abrir o segredo da Terra. Abrir o capital significava para Elon, é assim que tem que abrir o segredo da Terra para o mercado público. Mas não tinha jeito. A Terra precisava do máximo de dinheiro possível para acelerar a produção no Model S e tocar os outros projetos de tecnologia que estavam colando. Esta não mostra acordo ou não, essa seria a primeira vez desde 1956 que uma montadora de carros americana entrava na Bolsa de Valores quando a Ford passou a vender suas ações. Em 1956, quando a Ford começou a vender suas ações. Primeira vez em 2010 que a Tesla deu o pontapé inicial. Não era o que o Musk queria, mas não tinha jeito.
É o único jeito. Esse aqui é o único jeito. O objetivo ao abrir o capital era arrecadar os 100 milhões de dólares. O objetivo de abrir o capital era arrecadar os 100 milhões de dólares, sempre logo rechaçada pelo impedido da mente especializada. Segundo eles, a tese que quase havia valido alguns meses atrás estava tentando uma medida desesperadora ali. Um duro nada que não se justificava pelos seus números pobres e fim de faturamento. No final de contas, ficou provado que o mercado não deu muito apoio para essa negatividade. Toda investidor praticamente atiraram dinheiro na testa. O resultado da brincadeira, os 126 milhões de dólares, né? Mais do que o esperado, dos 120 milhões de dólares captados, em um saldo de 41% do valor da transação da empresa em um dia. 41% das ações feitos em um dia, e com 256 milhões de dólares de lucro. Agora não tinha mais tempo. Com grana suficiente, protótipo, que é o primeiro carro elétrico fabricado do mundo, e fábrica em mãos, né? A Tesla Factory. Com dinheiro suficiente, com empréstimo. Com o empréstimo que conseguido comprar um parque temático de 5 km². E nesse parque temático conseguido construir a Tesla Factory. É só para ficar simples, só isso. Assim, em 22 de junho de 2012, as primeiras unidades do Model S começaram a ser entregues. Esse era o momento que Musk passava de um cara promessa para um cara de feitos. Isso porque, algumas semanas antes, a SpaceX havia não só transportado uma carga da Estação Espacial Internacional, mas também retornado à cápsula que veio sobre o transporte de segurança à Terra. Foi em meio a esse momento de afirmação, a Terra ainda tentava dar vencimento nas encomendas, já que já consegui despachá-lo. Só 10 Model S, por exemplo, por semana, que a montadora revelou o plano secreto, que seria um de seus maiores números. Ela está construindo as primeiras unidades do posto Super Chassis, primeira unidade. Super Chassis. O que é Super Chassis? Apesar dos automóveis serem os produtos da Tesla que mais ganha atenção da mídia, o Superchassis, e depois chamado de Mega Chassis, talvez seja o ponto mais ambicioso do plano de Musk. Primeiro foi o Superchassis, depois o Mega Chassis. Um dos planos mais ambiciosos de Musk. Trata-se de uma rede de postos combustíveis, Supercharge, rede de postos combustíveis distribuída pelas rodovias mundo afora, que já está presente na América do Norte, Europa, Ásia, Oceania e Oriente Médio. Embora sejam altamente tecnológicas, o seu conceito vem para resolver o problema básico da Tesla: autonomia para os automóveis.
O problema que a Terra enfrenta há muito tempo. Autonomia para automóveis. Autonomia para automóveis. Como tinha adquirido 475 milhões de dólares, conseguiu, além de tudo, ele queria uma pequena ambição de Musk. Supercharge e depois megacharge. Supercharge. Rede de combustíveis. Uma rede de combustíveis para solucionar o problema de autonomia para automóveis. Imagine que você compra um carro de mais de 100 mil dólares e não pode fazer viagens de média ou longa distância. Afinal, está limitado a um raio de 150 km da sua casa. 250 km para ir, mais 250 km para voltar, configurando 500 km. Imagine. Depois de 500 km rodados, o combustível já era. Autonomia média da bateria de um Tesla, 500 km, pois é lá que está sua tomada e seu carregador. De que adiantaria um carro elétrico se você tivesse de recorrer aos velhos carros movidos a combustível? Entenda-se que quisesse ir um pouquinho mais longe. Por isso, a montadora está espalhando carregadores pelas principais estradas daqueles países que consomem Teslas. Na prática, a coisa funciona assim. Digamos que você tenha que fazer uma viagem de 2 mil quilômetros. Nesse caso, tem o destino ao carro e ele vai criando você com paradas programadas num poste de recarga para você não fique empenhado no meio do trajeto. Simples e eficiente. Você está viajando tranquilo em um carro elétrico e automotivo. E está programado de parar a certa hora, X hora, programado para parar para reabastecer. Nos primeiros anos da Terra, a recarga era limitada. Nos primeiros anos da Tesla, a recarga era ilimitada, ou seja, quem comprasse um carro de marca nunca mais precisaria ganhar um centavo de combustível, nem mesmo para abastecer com a energia da própria casa. Afinal, ela só dirigia até a Supercharge. Afinal, é só dirigir ao Supercharger, até o posto mais próximo, e recarregar as baterias. Hoje, são dados 1.600 km de por veículo por ano. Pessoa estabeleceu um limite para que fosse possível gerenciar as filas. O limite de 1.600 km por veículo por ano, para poder organizar as filas. À medida que a Tesla vende mais e mais carros, coloca um preço mesmo no mínimo na recarga, para que os motoristas não parem para restabelecer a cada 50 km e possam usar por quem realmente precisa na hora em que precisa. A Tesla combustíveis. Qualquer help, uma terra combustível a cada
quilômetros rotados para possível recarga. Assim caso você aceita a sua cota de quilômetros e precisa recarregar durante uma viagem mais longa, poderá encostar um supercharge e recarregar uma economia de aproximadamente 40% de economia em relação ao preço da gasolina. Levando em conta a mesma distância a ser percorrida, a grana deve servir, claro, para financiar as novas superchargens, já que cada estação pode custar até 120 mil dólares a cada supercharge. Feito 120, você tem que depositar 120 mil dólares para a construção de cada supercharge. O carregamento de um supercharge é mais veloz do que servido em uma automática traseira, é claro, e dá uma autonomia de 170 km em apenas meia hora de carregamento. Para recarga total, são necessários 75 minutos. Imagine, em 75 minutos se tem uma recarga total em um supercharge, percorrendo 270 km em apenas meia hora de recarga. A ideia de uma marca precisa instalar postos de combustível a partir do zero. Hoje pode parecer bizarro, afinal os postos de gasolina estão aí desde sempre. Mas imagine que quando o primeiro carro foi lançado, ele não existia. Os postos tradicionais tiveram que se popularizar tão rápido quanto a demanda por veículos a combustão. O mesmo acontece com os testes agora. E a instalação vai muito bem, obrigado. No final de junho de 2018, havia 100, no final de junho de 2018, havia 1.200 estações supercharges, 1.200 estações de recarga. 1.280 estações de recarga em cada supercharge, espalhado pelo mundo, que somava mais de 10.200 carregadores. Mas o número está longe de ser definitivo ou perto disso. Se vou te contar as estações e carregadores que estão sendo instalados, o número mais que dobraria. Hoje, a instalação de novas unidades sai do controle da Tesla, já que muitas estações que estão instaladas pertencem a hotéis e restaurantes. Os restabelecimentos substituem o carregamento dos seus clientes e assim de uma forma de mais de atrativo. E se você é um daqueles que não gosta, não pode esperar, certo? E se você é daqueles que não pode esperar, como é meu caso, eu não posso esperar que um carro se recarregue. Eu não posso esperar o carregar de um carro. A Tesla está desenvolvendo um sistema de baterias removíveis para os seus carros. Legal, não? Baterias removíveis. Ou seja, uma bateria que você pode tirar do carro, deixa ela no bolso para recarregar. Depois coloca de volta no carro, né? No carro elétrico. No caso, quando ele estiver funcionando e os carros começarem a sair das fábricas adaptado para tal, você poderá chegar ao supercharge e colocar o seu carro em uma plataforma
Colocar um carro ali, colocar um... Quando ele estiver funcionando, quando ele estiver funcionando, e os carros começando a começar a sair das fábricas, adaptado para tal, adaptado para tal bateria, bateria removível, você poderá chegar um supercharge em qualquer posto da Terra, colocar o seu carro na plataforma de abastecimento, colocar o carro na plataforma de abastecimento e em menos 5 minutos jogar sua bateria com a fatia para uma mochinha e seguir viagem. Em 5 minutos. É só. Né? Em 5 minutos na hora do reabastecimento, é só chegar no posto da Zera, Supercharge, colocar o carro na plataforma de reabastecimento. Em 5 minutos, você troca a bateria usada por uma nova, né? Recarregada. Então, aquela que ficou para trás já é recarregada. Então, colocar de onde o carro reiniciando o ciclo. A energia dessas estações é totalmente proveniente da energia solar, é claro. Energia solar e outra das paixões de Musk. Uma das paixões é o carro elétrico. Uma das paixões de Musk é o carro elétrico. Realiza o sonho realizado. Demorou, mas foi realizado. A segunda paixão de Musk é a energia solar, proveniente do Sol. Em último adendo a esse subcapítulo, além do posto da rede Supercharge, exige também os carregadores individuais que ficam nas calçadas, como se fosse parquímetro. Eles estão sendo instalados tanto pela Tesla como pelas empresas que operam nos prédios da região e prefeituras, que querem incentivar os elétricos, diminuição nos casos de efeito estufa. Somente nos Estados Unidos, México e Canadá existe posto de recarga da Tesla. Estados Unidos, México e Canadá. Google fica a um passo de comprar a Tesla. Cenas do próximo capítulo. A Google fica um passo de comprar a Tesla. Comprar a Tesla. Fechando esse subcapítulo, voltando ao rumo que a produção do mapa. Fechando esse subcapítulo e voltando ao rumo que a produção do mapa, a Tesla ainda tinha um problema grande. Estava entregando poucos veículos por semana. Além de fato que as credenciais não eram completas. Não tinha sensor de estacionamento, por exemplo, que seriam adicionados nos meses seguintes. Assim, muitos dos clientes que haviam reservado o direito de comprar o carro por 5 mil dólares não estavam confiantes em fechar o negócio e depositar o restante do valor. E um pequeno detalhe, não tinha sensor de freio, sensor de ré, sensor de estacionamento. O que faltava no. O que estava em falta no carro, no esportivo. Ele não queria gastar 5 mil dólares no carro que não tem sensor de estacionamento na frente. Se eles não fechassem os negócios, não entrariam dinheiro. E se não entrasse dinheiro, a fábrica não precisaria continuar operando. Se isso acontecesse, a notícia de que a Tesla estava indo de mal a pior iria se espalhar. Menos gente
Menos 100 compraria um carro, menos 100 compraria um carro e assim por diante. E uma grande porta nem da depressão. Trouxe uma grande porta nem da depressão. Tudo isso que o esportivo não tinha o sensor de estacionamento, tudo menos esse sensor de estacionamento. Nenhum cliente quer gastar 5 dólares com um esportivo que não tem sensor de estacionamento. Um carro elétrico sem sensor de estacionamento. A saída do Marubueno foi drástica. Primeiramente, ele demitiu quem achava que não estava rendendo o suficiente. Então, promoveu seus melhores funcionários ao cargo de operador e de telemarketing. Foi sempre por tempo indeterminado, sua única função seria fazer ligações tentando vender o máximo de veículos para aqueles que tinham feito uma reserva. A venda estava de mal ao pior. Estava vendendo pouco em uma semana. Ela não deu dúvida. Demitiu aqueles que não queriam nada e contratou funcionários para funcionar no departamento de telemarketing para tentar convencer clientes a comprar um carro. Com o braço esportivo. Mas isso talvez não fosse o suficiente, com medo de que seu legado se perdesse. Musk começou a conversar com Larry Page da Google sobre uma possível compra da Tesla pelo Google. Não se bem, assim o que ele tinha feito ali, pelo menos, não se perderia e, quem sabe, o Google conseguiria dar vida aos sonhos de um mundo movido a elétricos. Onde nasce aí o sonho da Google em consumo de carros elétricos, através dessa coisa como ela mostra. Quando as negociações começaram, quando as negociações começaram, a cifra girava em torno de 6 bilhões de dólares. Garantia de almoço, o comum da empresa por até 8 anos, ou até que a montadora lançasse seu primeiro carro voltado para as massas. O acordo chegou a ser firmado via aperto de mãos, e era questão de tempo até a Google assumir as operações. O acordo entre Tesla e Google gerou uma cor bilionária. Porém, para de ter no Musk, enquanto ele peixe e o discutindo os termos de contrato, um milagre aconteceu. Aquele quinto funcionário que Elon tinha colocado para fazer indicações conseguiu vender mais Tesla do que eu esperava. Os quinto funcionário contratado por Musk vendendo mais Tesla do que eu esperava. Gerando milhares de dólares em receita. Ao encerrar aquele semestre fiscal, em maio de 2003, havia 11 milhões de dólares de lucro sobre 562 milhões em venda. Eles tinham conseguido vender 4.900 modelo S nos últimos meses. 4.900 modelo S.
nos últimos meses, só naquele ano, 2010. O bom estado fez as ações saltarem de 30 para 130 dólares e a Tesla teve grana para quitar aquele empréstimo de quase US$ 500 milhões de dólares com o governo à vista, inclusive com juros. Agora a porta da neve corre para o outro lado e as boas notícias têm trazido mais e mais compradores. Em alguns meses, a Tesla já tira a metade do valor do mercado de montadora centenária com Ford e motos. Isso em menos de 10 anos de vida e menos de 5 anos após o primeiro veículo ter sido entregue. Aos sangue e arrancos, tira-se passagem. Com o valor da empresa crescendo cada dia mais, a montadora de elétricos havia se tornado cara demais para Google e o negócio foi abandonado. Tirou pouco tempo. A terra desponta de vez. Desponta. Cai de vez. Com o tamanho da venda dos elétricos do modelo S da Tesla, tamanho da venda, o negócio ficou mais caro, ficou cada vez mais caro. Para o Google, ficou super caro. Não é? O que eles fizeram? Desfez o negócio antes que acabe com a Google. Que passou anos indo lá com a empresa, né? A Tesla desponta de vez, decepciona de vez. A Tesla é uma decepção no mercado comercial, de vez por todas. Agora nada mais poderia segurar a montadora que ela almoça. Com a grana extra, eles deram incremento da operação e agora estava despachando cada vez mais o modelo S, um veículo elétrico de luxo que podia percorrer quase 500 km com a beira de uma macaco padaria. O modelo E da Tesla a venda vai de venda e poupa. Conseguindo vender o carro elétrico modelo S de luxo, que vai 500 km com uma carga de bateria, que tem espaço para até 5 pessoas, 2 porta-malas, maior nível de segurança já medido em um carro, um painel touchscreen de 43 centímetros, 17 polegadas, conexão contínua com a internet, uma potência que fazia de 0 a 100 km por hora em 4,2 segundos, entre muitos outros detalhes, entre eles até necessidade de usar a chave para a partida. Não precisamos usar a chave para a partida, legal, né? O besta motorista sobre o banco combinado com o sensor de chaveiro liga o veículo. Legal, né? Apenas o peso no banco do motorista que combinado com o sensor reconhecimento facial tá muito bem. Dá muito bem a parte do carro. O modelo S acabou com as últimas dúvidas que puderam existir sobre a Tesla. Depois de comprar um carro uma das lojas chique da marca, inspirada nas lojas da Evo, a Tesla entrega o veículo onde o cliente deixar. O cliente manda.
até se entrega o veículo. Em caso queira, o veículo pode ser retirado da fábrica, fazer com que o condutor ainda ganhe uma visita guiada à instalação da montadora. Depois disso, a única coisa que o novo motorista da Tesla precisa lembrar é de carregar as baterias quando necessário. Coisas como troca de óleo não irão mais causar dor de cabeça, afinal, um Tesla não usa óleo ou qualquer outro tipo de fluido necessário para evitar o colapso do motor a combustão. É só recarregar. A cada 500 rotados, 500 km rotados, é só recarregar. Pronto para a outra partida. Mas caso aconteça algo e seja preciso um conserto, a Tesla busca o veículo e empresta outro até que o reparo fique pronto. Legal, não? Mas claro que aparecer uma falha em um teste não é muito comum. O mais comum mesmo é aparecer uma melhoria. É difícil, é raro aparecer uma falha no Tesla, no escape da Tesla. É falho, é raro acontecer uma falha no escape da Tesla. É mais fácil que haja uma melhoria. Como os carros estão constantemente conectados à internet 24 horas, não é raro que atualizações de software sejam baixados e instalados automaticamente logo que houver atualizações de software são automaticamente atualizados. Sempre precisa baixar porque fica conectado constantemente com a internet, capta Tesla, além de ser um elétrico, né? Instalado com um momento baixo atividade, por exemplo, no meio da madrugada. Assim quando o motorista vou desistir para o trabalho na manhã seguinte, onde era carro está cobrindo uma maior distância, possui mais firmeza nas curvas, ou então está recarregando as baterias em menos tempo. Tudo isso mais um monte de coisas fez com que o modelo S fosse escolhido por unanimidade, uma das únicas vezes que isso aconteceu. Como calculando uma referência morte tem o que é o modelo da Tesla, o modelo S, Tesla, foi escolhido naquele ano. O melhor carro do ano benefício é Mototrend, pouco mês depois de seu lançamento oficial. E essa foi só uma das publicações que estamparam suas capas com 70 Tesla. Outras foram ainda mais longe, chegando a declarar que o Model S era o melhor carro já construído nos últimos tempos. O melhor carro já construído, o Model S da Tesla. Foi quando as montadoras tradicionais passaram a tomar equipes para estudar a Tesla, o Model S, inclusive os métodos de Elon Musk.